Aprovado o projeto que regulamenta o pagamento da gorjeta no Brasil. As regras vão beneficiar tanto os funcionários quanto os empresários que sofrem com problemas trabalhistas. O projeto agora aguarda a sanção do presidente. Veja o que diz o texto. Todo mundo sabe sobre os 10% que vem cobrados em contas de bares, restaurantes e outros locais. Tem gente que questiona, mas a maioria paga sem reclamar. Esse dinheiro a mais significa muito para os trabalhadores. Na maioria dos casos, o salário chega a dobrar. Nós temos o nosso salário, que é um salário mínimo, né, da categoria, e temos famílias, despesas, enfim, podemos pagar, honrar nossos compromissos, né, pessoais, tipo prestação de uma moto, um carro. Que a gente talvez esteja pagando, consegue pagar, porque o nosso salário ele quase que dobra, né? Ele mais que dobra. Muitos empresários recolhem os 10% e pagam uma vez por semana. Para incentivar não só os garçons, como a equipe toda, a gente dos 10% a casa não retém nenhum centavo, nenhum percentual disso, e 80% é para os garçons e 20% para o apoio. O apoio consta, faz parte a cozinha, que faz os pratos, a pizza, que a gente chama que são os pizzaiolos, e o bar, que faz os drinks, coquetéis. E o pessoal da recepção e o gerente. Nos hotéis, existe uma estimativa da chamada gorjeta espontânea, aquela que não é cobrada no cartão do cliente. Ela é dividida entre os funcionários e pode chegar a um salário mínimo. Os hotéis trabalham através de regime de pontuação. Aquela taxa de serviço cobrada do hóspede é distribuída para todos os funcionários do hotel. Há uma distribuição daquela taxa, ou seja, nada é retido. Só que até hoje não existia uma regulamentação para esse dinheiro. Cada local pagava de um jeito. Agora, uma lei aprovada pela Câmara dos Deputados e que pode ser sancionada pelo presidente da República, regulamenta essa cobrança. Para os consumidores não muda nada. Os 10% continuam sendo opcionais. Mas para os trabalhadores desses setores muda muita coisa, porque os valores têm que ser lançados no contra-cheque e na carteira. E em cima desses valores, também incidem benefícios, como a Previdência e o Fundo de Garantia. O projeto estabelece ainda que as empresas poderão usar determinado percentual para custear encargos sociais. No caso de quem é inscrito no Simples, é facultada a retenção de até 20% da arrecadação. No caso das outras empresas, o percentual pode chegar a até 33%. E esse montante de desconto é exatamente para pagar os encargos de 13º, férias e fundo de garantia. Assim, o empregado ele tem a garantia dos seus direitos. Paulo Pedrosa avalia como muito positivo o projeto aprovado na Câmara dos Deputados. Excelente, né? Eu acho que essa nova lei, esperando, aguardando que o presidente Temer sancione agora, ela vai acabar com a insegurança jurídica que havia em relação à cobrança da taxa de serviço, popularmente conhecida como 10%. A medida também agradou a Brasel, que é a Associação Brasileira de Bares e Restaurantes. Primeiro porque acaba com a insegurança jurídica que nós tínhamos, porque cada empresa fazia de acordo com o seu entendimento. E nós tínhamos, inclusive, interpretações diferentes de juízes pela falta da regulamentação. Então, nós vemos de maneira muito positiva e é o fim de diversas reclamações trabalhistas que chegaram a quebrar diversas empresas em função da falta de padronização.